A sobremesa de hoje é para quem ama chocolate. Tem chocolate para todos os gostos. Hoje vou compartilhar com vocês uma receita de cheesecake de chocolate, mas vai tanto chocolate que eu resolvi chamar de duplo chocolate. Para quem não conhece o cheesecake, ele é uma sobremesa grega, mas que ficou muito famosa nos Estados Unidos. Lá é tipo uma sobremesa típica americana, feita à base de queijo e biscoitos. A receita completa já está lá no blog. E antes de mais nada, não esqueça de se inscrever aqui no canal, que tem muita receita gostosa chegando por aqui. Para fazer esse cheesecake, nós vamos precisar de biscoitos tipo cookies. Você pode comprar pronto ou fazer os seus próprios cookies. Aqui no canal já tem receita e lá no blog também, então eu vou deixar todos os links aqui embaixo na caixa de descrição. Vamos começar esfarelando os cookies. Você pode optar pelo rolo, como eu fiz, ou simplesmente passar no processador. Depois nós vamos colocar esse cookie esfarelado numa panela, pode ser numa frigideira, como eu fiz, com 90 gramas de manteiga. Na verdade, a manteiga você vai colocar até dar liga, ele não pode ficar esfarelado, como ficou o meu. Depois eu voltei para a panela e coloquei mais manteiga e mais cookies. Agora nós vamos colocar essa farofa na forma untada e pressionar bem e levar para a geladeira por mais ou menos uma hora para ela ficar ainda mais firme. Eu estou usando uma forma de fundo falso para facilitar na hora de desenformar. Enquanto a nossa massa firma na geladeira, vamos preparar o recheio. Eu vou derreter em um refratário 250 gramas de chocolate ao leite e 250 gramas de chocolate amargo. Nós vamos derreter e reservar até resfriar. Na batedeira ou numa vasilha com o fouet, bata 55 gramas de açúcar com 350 gramas de cream cheese. Mexa até ficar uma mistura bem macia, bem cremosa. Depois nós vamos adicionar 430 gramas de creme de leite e o chocolate derretido. Mexa bem e adicione 3 colheres de um destilado, pode ser vodka, conhaque. Eu estou usando aqui o creme irlandês, que é muito parecido com a amarula e fica muito gostoso. Agora é só colocar esse creme lá na forma e levar de volta à geladeira por umas 2 horas ou até firmar. Aqui eu usei uma forma de 20 cm de diâmetro por 5 cm de altura, mas você pode fazer em outras versões, como por exemplo tamanho família, porções individuais ou até mesmo montar em potinhos de vidro, que fica uma sobremesa muito charmosa. Agora é só decorar a sua maneira e servir. Aqui eu estou usando frutas silvestres, eu também fiz geleia dessas frutas e combinou muito bem o azedinho das frutas com o doce do chocolate. E para quem quiser, eu vou deixar aqui no canal também a receitinha da geleia que eu fiz. É super fácil, super simples, não tem segredo nenhum. Então essa foi a receitinha de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, ajude o canal da Belaria curtindo e compartilhando este vídeo com seus amigos nas redes sociais. E quando testar a nossa receita, não esqueça de fazer uma foto marcando a Belaria. Hashtag Belaria Chocolatier ou arroba Belaria Chocolatier. Obrigada a todos os novos inscritos, vocês são muito importantes aqui para o nosso canal. E semana que vem tem mais. Obrigada, tchau!